Carnaval da UESP, com um gostinho já de finalzinho, finalzinho de sábado, missão cumprida, mas amanhã tem mais, não sai daí, vem pra cá com a sua família aqui no metrô Vila Matilde, tá muito gostoso de ver, de assistir a arquibancada hoje, levantou. E pra fechar com chave de ouro, passou por aqui Dragões da Vila Alpina, eu estou com a Pamela, que é madrinha de bateria. A Pamela tá linda, tá plena, né? Vocês passam assim, ninguém diz que vocês sambaram tanto, né? Boa noite, Pamela. Conta um pouco qual a sua impressão, como você tá se sentindo agora, encerrando aqui com chave de ouro, nessa noite tão bonita. Boa noite, boa noite. Olha, pra mim é uma emoção muito grande. Tô retornando agora pra Dragões, depois de alguns anos. Lembrando, foi a parte mais emocionante aqui do desfile foi pisar aqui pela primeira vez sem o nosso amigo Lecão, que era o vice-presidente da Dragões e era a cabeça, era a chave, era uma pessoa especial. Então, não aguentamos as lágrimas, choramos mesmo, porque ele é uma pessoa assim especial, mas tenho certeza que de onde ele tá olhando por nós. Eu acho que a Dragões fez um desfile maravilhoso. Todo mundo muito alegre, mesmo sendo a última escola, ninguém tá cansado, tá todo mundo no pique ainda, mas foi muito bom mesmo. Ah, é verdade, porque a energia que vocês passaram aqui parece que tava abrindo, parece que tem mais carnaval ainda. Verdade. Mas, com certeza, de onde ele estiver, ele tá muito feliz, com porque certeza, é isso que ele queria, alegria. E me fala um pouco desse figurino. Então, eu venho representando o Oxum, né? Eu vim acompanhando a bateria veio de Candomblé, aí eu fiz a minha roupa de Oxum, eu mesma que fiz. Eu mesma que fiz, gente. Conta um pouco como é que foi, você que idealizou, sim, teve ajuda? Não, eu pensei em tudo, desde o começo. Eu gosto sempre de fazer as minhas coisas, eu sou meia chata para essas coisas, né? Então, eu gosto de fazer. Então, cada detalhe, cada peça, foi tudo pensado, assim, com muito carinho. Nossa, que lindo, eu gostei do espelho, olha, ela tá, dá pra ver o detalhe, achei muito linda aqui essas penas, tá de parabéns, viu, com o figurino, tenho certeza que vocês tirarão excelentes notas, vamos aguardar aí agora, né, os próximos capítulos. Agora o coração na boca, apreensão, mas a gente vai conseguir, tenho certeza. Pamela, muito obrigada, viu, obrigada por sua entrevista e você irradia muita alegria e paz. Tenho certeza que toda a escola vai se beneficiar disso e passou também tudo isso para o público. Obrigada. Obrigada, boa sorte a todos e daqui a pouco tem muito mais carnaval, né? Com daqui certeza. A pouco a gente se vê de novo. Boa noite. Com certeza, boa noite. Obrigada, gente. Obrigada. Daqui a pouquinho tem muito mais carnaval com a UESP. Easy Channel.